Hola, ¿Bien? ¿todo bien? Buenas tardes. Acá es la Península Valdés. Sí, ¿de dónde son? Somos de Brasil. No, no. ¿Es por persona? ¿Es por persona? Pagan 850 pesos cada uno. Ajá. ¿Sí? Sí. ¿Vienen dos nada más? Son dos. Dos. Son dos. ¿El 1700? 1700. ¿El vehículo es propio? Es ¿sí? nuestro. ¿Se van a quedar a dormir? Sí. Sí. Bueno, 1700. ¿Tiene alguna, cómo se fala, información o...? A 22 kilómetros, a donde están los baños públicos, Ah, sí. está el centro de visitantes. Ah, Ah, sí. gracias, Ahí le van gracias. a dar información. ¿Cuántos días se quedan a dormir? Ah, Ah, hoy tal vez, no, mañana. más, tal vez una semana. Una semana. Gracias, amigo. Chao, hasta luego. Gracias. Obrigado. Buenas tardes. Gracias. Gracias. Calma, Camila, meu Deus. Coloca junto com o dinheiro. Eu pede isso aqui, eu tenho um desse aqui já. Não, tu não tem. Tem sim, eu tenho, a França me deu um. Tá, então você vai perder. Guarda esse ticket como se fosse a tua vida. Se preocupa em dirigir aí. Ah, é barato pra reserva natural que é. Hoje isso aqui é uma parte importante da Patagônia, né? Eu falando pro cara que a gente ia ficar uns 2, 3 dias só pro cara não dizer não, mas você não pode ficar tanto tempo. E tu não, nós outros vamos ficar uma semana, talvez um mês. Quero morar aqui. Quem sabe nós outros não fazemos uma cabana e construímos na beira do mar. Fala sério, cigana. Eu falei que era um dia, dois pro cara não assustar, né? Ah, não sei se eu sou super sincera, né? Ainda bem que eu tava falando 1 dia, 2 dias assim dele, ficou assim, ah. Na verdade não vai ser tantos. Não, ele levou um sustão, cara. Camila, não, vamos ficar uma semana. Talvez um mês, quem sabe um ano. Por que não? Já viu o carro? Camila, vai dar um tapa numa baleia, vai. Ai, ai.